aí, minha gente, uma boa tarde a todos vocês. Sejam todos bem-vindos a mais um Detectorismo aí. Sejam bem-vindos ao nosso canal aí, minha gente. Estamos aí para mais uma aventura. É, aqui, minha gente, hoje está no terceiro dia, minha gente, que nós estamos à busca de uns perdidos aí. Que o segundo é um fazendeiro que perdeu o lugar, ele andava guardando e acabou perdendo o lugar. São duas ou três ou uma caixa de ouro, segundo ele, passou para nós. E esse homem perdeu o lugar, não consegue encontrar. E nós estamos aí à busca desses perdidos e também não conseguimos. Hoje o calorão está de matar. E se for nós entrar para a mata aí, para algum canto, o Tião vai ter que se aprevenir mais, colocar um botão, que está de chinelo agora com o modo calorão. Está demais, minha gente. E vamos à busca, ver se nós encontramos alguma coisa, para que esse homem também refresque a memória dele aí, que está procurando esses perdidos e não consegue encontrar. Não sei o que e o porquê que ele pega esses objetos dele e enterra e perde o lugar. Faz um tempão já, segundo ele, para nós. Então, minha gente, a gente vai à busca disso aí, ver se encontra alguma coisa. Se nós encontrar ou não encontrar, hoje já vai estar passando para vocês, porque eu mesmo já estou desacorçoado já. E segundo também, eu falo para vocês, o nosso canal não está andando, o quê, por quê, eu não sei. Não está andando, eu tentei de mudar esses dias. Aí, porque eu só estou mudando, porque tem pessoas que estão se queixando. Ah, Tião, se você não voltar para o detectorismo, nós vamos se desescrever de você. Mas não é culpa minha, gente. A gente tem que procurar as coisas, dar um ar, como eu disse. Quando a coisa tá dando azar, se dá um ar. Espero, eu tenho muito chamado das pessoas para detectorismo. Não vou parar, com certeza que não. Pode ficar sossegado. A gente só deu uma mudada aí para ver se as coisas endereitam. Eu não estou podendo sair do lugar, porque, como eu falo para vocês e continuo falando, nós dependemos de um carro. Saímos com carro? Sim, saímos com carro, mas nós temos que alugar carro, pagar para essas pessoas levar a gente, tem que pagar despesa para o rapaz que leva nós, já temos que botar combustível no carro, temos que manter mecânica de carro para nós andar, que nós andamos em bivoca aí, que vocês mesmo vêem nos vídeos meus aí, tem lugar bravo que nós andamos aí, e nós estamos indo, vai fazer o quê? Tem que chegar no lugar que o pessoal quer que nós chegue. Então, minha gente, quero que vocês vejam esse lado do Tião da Mata aí, Rodrigo, para ver se, vamos ver se muda alguma coisa, o pessoal que se inscreva no canal aí, ó, pra gente tá nessa luta aí. E hoje, como eu falei para vocês, 3 dias vai fazer hoje que nós temos a busca desses perdidos aí, e hoje nós vamos dar mais a última buscada aí. Se nós não encontrar, vai fazer o quê? Então, minha gente, vamos às aventuras hoje, minha gente. Até lá! Passa aqui, minha gente. Ai, ai. Vamos mais um pouco na beira da estrada e entramos pro mato de novo. Pra ver se nós encontramos alguma coisa aí. Não tá muito fácil não, minha gente. Belinha, você não descobriu nada ainda, menina. Puxa vida. Vamos dar uma então, Arthur, da estrada aqui. E temos que partir pro mato de novo. Não achou nada aí, Belinha? Tá procurando aqui, Rodrigo. Ó. Nada, Bela. Meu caneco. Rapaz, acho que mais de 2 horas. Opa, tá aqui, ó. Ó, a Belinha ali, amor. Espera lá, pera aí. Espera um pouquinho, volta um pouquinho pra cá, vem passar aqui, ó. Aqui. Tem um carreiro aqui. Onde ela tava? Tá ali, ó. Lá, ó. Lá no barranco. No barranco?
Então fica aí, então espere um pouquinho, eu vou ter que abrir o careiro aqui, senão você não consegue passar, cara. Tá louco? Tá pintado. Não tá aí, rapaz. Olha aqui, ó, minha gente, dá uma mostra aqui, Rodrigo. Olha, minha gente, onde é que o Rodriguinho tá enchendo a cara aí? Se não é o vô dele tá aí conselhando, esse menino aí, olha, ele se rala tudo nesses espinhos. Puxa vida. Agora eu perdi, ó, a velhinha. Olha, aqui a parte da contato, eu vou desligar um pouco. Bom, tá ligado, porque... Olha aí, Rodrigo. Não é fácil, não. Agora eu perdi o lugar que a menina tava. Tava lá, ó, lá no... É, mano, no barranco lá. Não precisava você correr atrás dela. Agora tem que esperar um pouco aí, ver. Vamos fazer um vestido. Ela tava ali, ó. Belinha, onde é que tá a Belinha? Cadê a menina? Cadê a Belinha? Belinha. Belinha. Cadê você, Belinha? Ela tava procurando lá pra cima já. Belinha. Cadê você, Belinha? Onde é que você tava, menina? Vem aqui, Belinha. Belinha, vamos. Cadê Belinha? Tem um buraco aqui, homem do céu. Vem aqui, Belinha. Aonde ela cavocou, Rodrigo? Ali, ó, bem ali, ó. Não, mas quando ela estiver assim cavocando, você avisa eu, não faz. Aí, ó. Olha, ali. Lá. Será que é ali? Pega, Belinha, pega. Pra lá. E o pior, minha gente, que ela tá cavocando, minha gente. Pega, Belinha. Ah, louco, é muito perigoso aqui, rapaz. Nossa vida, rapaz. Opa. Nossa vida. Ô, filho da mãe. Olha o buraco que eu caí aqui, rapaz. Misericórdia. Meu caneco. Vou sair aqui de uma vez, ó. Marcar quem já tava cavocando. Filha da mãe, rapaz. Pensa o tamanho do susto que me deu, rapaz. Rodrigo. E? Eu acho que você... Espera um pouquinho. Eu tô sem minha luva. Que caramba mesmo. Aí eu tenho que cavocar aqui, rapaz. Mas ruim esse lugar aqui, rapaz. Olha o buraco que eu caí lá. Vou tirar essa pá aqui, vamos ligar o aparelho, tá vendo? O aparelho tá ligado, não sei se na hora que eu caí. Não, tá ligado. Tá vendo? Tá ligado. Aí eu não acredito. Olha, Rodrigo. Ó. E forte a batida. Aí a Belinha, olha a Belinha. Vou te dar um beijo na boquinha depois, Belinha. Puxa vida. Vamos cavocar aqui. Só que tô sem minha luva. Mas eu vou dar um cavocado aqui sem luva mesmo. Agora me deu uma vontade de cavocar. Mas pensa num lugar ruim. Rodrigo do céu. Terra dura. Meu caneco. Olha aí, ó. O que é que você foi adivinhar aqui, Belinha? Venha pra cá. Pegou um abençoado, uma raiz ali. Uma baita de uma raiz aqui, rapaz. Não sei, eu vou ter que descer lá pra baixo, Rodrigo. Não tô aguentando minha perna aqui, calma. Eu tô com medo, na verdade. É, pegou de cobra lá embaixo. É tipo uma caverna aqui, rapaz. Mas eu não sei, vou ter que... colocar aqui. Meu Deus. Aí tá dando sinal em dois lugares, ele vai, ó. Não, não é em dois lugares, certo? Como olha a peça ser forte, né, ó? Uhum. E a Belinha, ó, olha, minha gente, dê uma olhada na minha criatura, no meu pinpointer ali, ó. Fica deitado do lado, vendo o que nós vamos arrancar aqui que ela farejou.
Vou desligar esse aparelho, vamos debulhar o chouriço aí, minha gente. Essa raiz ali aqui, me cativou um pouco. Meio por longe, Rodrigo. Será que é isso? Tem alguma coisa? Ai, ai, ai. Eu já achei, minha gente. Martelo. Serrote. Pedaço de ferro. Que não tem valor nenhum. Eu não tava apanhando nos vídeos, mas agora, porque daí eu chegava ao final lá, digo, meu Deus, contei que o troço aqui era diferente e agora achar isso aí. Mas eu vou estar fazendo vídeo, não vai nem que seja um pedaço de prego. Eu vou mostrar o quebra-rabo de nós aqui, né, gente? Não é fácil. Acho que é por isso que o pessoal quer que eu faça mais isso aqui, porque sofre um pouco, minha gente, mas não tem problema. Vou desraizar aqui. Agora já coloquei bastante para baixo. Vamos ver essa raiz aqui, ó. Meu Deus do céu. Acho que eu vou virar agora um cameraman. Daqui uns dias, porque não estou aguentando mais. Olha aí, ó. E rapaz? Ai, não acredito. Eu coloquei tudo isso aqui para baixo. O troço está no barranco aqui, Rodrigo. Olha o que eu fiz de colocar aqui. Misericórdia! Oi, rapaz! Meu caneco! O que é isso? Será que é isso aqui, cara? Como que pode? Não pode? Eu não posso forçar, rapaz. Vai saber o que é, né? Ah, tá naquele pelote lá, Rodrigo. Ui! Tem que ficar de joelho aqui, a gente meio sentar, porque lá tem um buraco lá que eu não consigo parar lá. Ih, Rodrigo, não sei se eu vou parar aqui também. Não tem, olha. Ô louco, vô, ô louco. Ui, ai, ai. Ô louco. Meu Deus, tá caindo por cima de nós aqui perto da agora, minha gente. Tô eu coberto com uma gaiada aqui, minha gente. Meu Deus. Ajuda o tião aí, Rodrigo. Nossa senhora, o que deu? Aqui. Meu Deus, quebrou uma árvore em cima de nós aqui, minha gente. Nossa. A Belinha sartou pra lá. Olha, rapaz, vai ser. Caiu, olha. Aqui. Olha, gente. Olha. Ô, Rodrigo, dá a mão aqui. Dá a mão aqui, vovô. Vixe, Maria. Meu caneco. Vai cair, rapaz. Vem pra cima. Nossa senhora. Sagar no vô. Filha da mãe, me deu um susto. Nossa vida. Sagar aí, cara. Eu falei pra você que aqui é um. Pensa o tamanho do buraco aqui, minha gente. Tem pra baixo aqui, ó. Sei lá o que é isso. Que lugar! Sabe que agora me deu animação, Rodrigo? O lugar aqui é muito difícil mesmo. É difícil acesso, como diz o outro. Ó, minha gente, me perdoe mais uma vez. Vai sem luva. Vai aqui, ó, Rodrigo. Aí, minha gente. O que é isso aqui, ó? Vamos. Olha aí, rapaz. Uma tampa? Parece uma tampa. Não, vamos lá. Vou estar deixando aqui, Rodrigo, e é uma peça bonita. É uma tampa? Porque mesmo? Ali está cravada a terra por dentro ali, vou ter que lavar bem lavado. Tem mais. Aqui, ó, Rodrigo. Aqui, ó. O que é isso, minha gente? Aí, ó, rapaz. Pouco, é pesado esquivo. Meu Deus do céu. Nós já íamos descobrir, minha gente. Vou pegar um pedaço de pau aqui. Pau podre aqui ainda, meu Deus. Aqui tem um pedaço de bambu, caratu, bambu, não sei o que é isso aqui. O Belinho, o que está mordendo aí, Belinho? Olha lá. A raiva dela, minha gente. Olha lá. Ó. Cada mordida que ela dá ali, ela fala, ai que ótimo. É, veja aqui. Ó, minha gente. Troço aqui não é fácil, não. Pior, Rodrigo, uma caixa mesmo. Ó, pessoal. Eu vou estar limpando melhor. Olha aqui, Rodrigo. Acabou o mistério. Não, acabou nada lá, tá amarelando lá, rapaz. Pô, tem mais uma? Eu não sei o que é isso, tem um negócio lá.
Ó. Vamos deixar aqui a tampa da caixa mesmo, Rodrigo. Ó. Aí, ó. Mais uma caixa. Eu achei a tampa daquela ali. Depois achei a caixa. Agora essa aqui já veio uma caixa. Ó, uma raizada por dentro. Juntando com aquelas peças que nós encontramos aquela vez passada, já estamos bem espaçados. Mas não, eu tô achando uma coisa interessante, Pia. Por que caixa vazia, né? Uhum. Podia ter alguma coisa aí, né? Derramado, alguma coisa, não sei. Mas vamos estar limpando tudo aí, passando a parede. Ó, pessoal, eu vou limpar uma alemara aqui, porque eu quero sair de uma vez daqui, ó. Eu não gosto muito de ficar no... Olha a tampa aqui, ó. Ó. É igual? Meu irmão... Parece gêmeos. Caixa gêmea. Vou limpar devagarzinho por cima aqui, minha gente, porque eu não sei. Vou ter que lavar, achar uma água ali e lavar isso aqui, pessoal. Olha aqui, ó, minha gente. Ó, que coisa mais linda. Tudo indica, né? Isso que vocês estão pensando aí também. Vou mexer com essa madeirinha aqui, Rodrigo. Ver se não tem nada aqui. Não vi ninguém ali. Esse... Só o aparelho pra ver. Uhum. Repare isso. Olha o tamanho do buraco que eu fiz pra cá, feito um doido. Como me matei de encavocar aqui, o troço tava lá no barranco. Mas acho que é pra amadurecer forte. Uhum. Que o sinal puxa, entendeu? Cadê o aparelho? Atrás do senhor. Ah, tá. Ainda bem que eu deixei o aparelho pendurado, que senão você tinha caído em cima do aparelho, senhor. Uhum. Misguerento. Acabou o mistério, minha gente. Ele deu um mini apitinho, mas porque as peças estão do lado ali, ó. Mas aqui mesmo, ó. Ó, minha gente. Nós vai. Tá tampando este buraco aqui, pessoal. E por enquanto, vamos limpar essas peças aqui, ver o que fazemos lá. Né? Daí, de repente, dá uma passada em volta aqui, mas aqui, na verdade, olha o tamanho do buraco que desce pra lá. Não digo, não. Aqui tá bem complicado, pessoal. Vai aqui, ó, minha gente, que o tchão vai levar. Não tem jeito, eu vou levar. A mulherada ficou um doido. Eu já vou levar pra minha veinha, a Patiana da Mata. Uma mudinha de orquídea pra ela. Ela vai ficar muito feliz, ó. Pouca orquídea. Pouco pão de certo. Olha lá, ó. Tá vendo, minha gente? Vamos tirar esse material daqui, vamos levar lá. Aí a gente vai fazer o cenário pra vocês, com as pecinhas limpas, tudo bonitinho, pra vocês analisarem e dar os comentários de cada um de vocês aí, minha gente. Não esquece, por favor, ajuda nós aí. Se inscreve no canal, pessoal. Um abraço, já te achamos de volta aí. Coisa linda, rapaz. Meu Deus do céu. Olha aí, minha gente. Então, ó. Estamos aí com os achados. Não sei se o achado é certo que o rapaz pediu para nós aí procurar, mas pelo que a gente tá vendo é isso, porque por que ia estar um negócio desse enterrado no meio da mata ali, ó, e nós viemos a busca desde lá de cima, onde o rapaz mostrou para nós aí, que era mais ou menos por aqui, e viemos encontrar esse sinal aqui com a minha menininha que encontra ali, que começou a cavocar ali, e a gente foi lá, caímos tombo lá, né, Rodrigo? Mas ainda... Por sorte, achamos alguma coisa, mas olha que troço mais lindo que eu tô vendo aqui, minha gente. Veja o trabalho disso aqui, ó. É uma peça pesada. Eu não sei se ela é banhada a ouro ou se ela é ouro maciço que tem aqui pelo peso dela, né, Rodrigo? Uhum. Ó, minha gente. Olha que coisa linda essas tampas aqui, ó. É uma benção, ó. Olha que troço lindo, né, Rodrigo? Muito lindo, eu não sei, eu não sou muito, ó, muito dizer assim que eu... Ah, peguei a peça aqui, hoje aqui é a prata, eu não. Tem que pesquisar para ver, e isso aqui, vamos passar pro rapaz lá, ele vai ver, ó, o que significa isso. Aí ficou alguma sujeirinha aí, mas é normal. E daí a gente vai estar passando para eles aí, minha gente. Então, pessoal, Belinha está se enxugando, a Belinha caiu na água também, igual nós ali, caímos no barranco lá. Então, pessoal, quero que vocês se inscrevam no canal lá, minha gente. Me ajudem aí, por favor. Dá uma força pro tchão aí, porque não tá fácil, não. Eu tô mudando uma coisa, mudando os conteúdos nossos aí.
Só que eu só mudei porque eu falei lá no começo dos nossos vídeos, eu já vinha falando para vocês que eu ia mais tarde eu ia fazer pesca, eu ia fazer outro tipo de coisa, não só o detectorismo. Mas daí eu foquei no detectorismo e fomos. Daí agora quando deu uma cortada, eu digo, puxa vida, eu tô sem dinheiro agora também para estar saindo também, né? Uma parte para outra aí. É a nossa escovinha que ficou ali. E é complicado para nós. Nós voltamos de novo aí, ó, no detectorismo, e indo para pesca também. Nós vamos fazer aquele surtido, né, Rodrigo? Detectorismo, pesca, uma coisa ou outra. Já estamos indo, dependendo do que for para nós fazer, minha gente. Então, pessoal, se inscreve no canal lá, deixa seus likes lá, ajuda nós aí. Dá uma força para nós aí, para nós estar nesse ramo aí. Um abraço, minha gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. E fica aí, minha gente, com esse cenário aí. Um abraço.